estamos aqui celebrando o batizado de Cecília, a família toda unida, reunida. Foi uma honra para mim ter sido escolhido como padrinho. Cecília, eu quero te dizer que você pode contar comigo para o que você precisar, estaremos juntos e que cresça com muita saúde e muito obrigado, me sinto muito orgulhoso por ter sido convidado para ser padrinho. Um beijo para você e que Deus te ilumine, te guarde, estamos juntos para o que deve é. Um abraço. Eu estou muito feliz, muito honrada de ser sua madrinha. Que tudo que eu puder fazer por você eu vou fazer, que já te considero uma segunda filha e que o meu desejo é que você seja sempre feliz e abençoada por Deus. Beijo, te amo. O batismo hoje representa para nós, que somos da religião católica, uma simbologia de onde ela inicia uma nova etapa na vida. E é um momento religioso, né? Do qual reúne-se principalmente a família, né, um momento de família e de uma crença religiosa da qual a gente acredita e pratica, né? E a Cecília hoje inicia uma nova etapa. Arrumou dois novos padrinhos, que são os segundos pais, e a gente espera que seja de acordo com o que a gente imagina, porque a escolha de padrinhos é do coração, são pessoas ligadas a nós, né? E pessoas chegadas, e principalmente até mesmo de família. E são pessoas que no dia de amanhã, na falta nossa, se por alguma coisa acontecer, serão os responsáveis pela educação dela. E no mais, é encontro dos amigos, é um momento de fé, um momento de amigos, de família, e que a gente celebra. E Cecília, para mim, hoje é tudo bom. Foi a surpresa, né? Além de tudo. Ela vem só para somar na nossa vida e trazer mudança, né? Bastante, né? É um aprendizado. Tchau e obrigado!